Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais vídeos de Raid Shadow Legends para todos vocês. Pessoal, eu deixei uma enquete totalmente disponível aí para vocês me falarem, né, vocês dizerem se vocês vão atrás do Grande Coelhão ou se vocês vão atrás do Épico, enfim, né, tá a enquete lá nas mensagens para a comunidade no meu canal, basta vocês acessarem, né, para vocês participarem dessa enquete, certo? Mas gente, eu tô aqui para poder falar a respeito de um grande companheiro, né? Ele é um grande parceiro. Ele começou a fazer vídeos, trazer vídeos para todos nós no desafio ali para poder vencer as hidras, certo? E o grande cara que eu tô falando, o grande parceiro que eu tô falando é o Sinister, mano, é o Sinister, né? Para quem não segue o Sinister aí no canal, gente, vamos falar que ele é o mentor, ele é o cara para vocês ali buscarem o máximo de informação possível para vocês terem um desempenho nas vidas muito fácil, né? Então procurem seguir o Sinister, gente, né? Eu tenho falado muito com ele tem me seguido ali no bate-papo ali do WhatsApp, né? Então a gente tem conversado ali muitas das vezes, a gente troca ali algumas figurinhas, pergunta ali sobre determinados campeões, né? Campeões esses, você sabe muito bem, quem tem me seguido no canal desde o início, né? Eu sempre falei para vocês valorizarem ao máximo qualquer campeão que, no caso, a Plarium está trazendo para todos nós, certo? Né? E não é diferente com relação aqui ao Coelhão, não é diferente com relação ali, seja qualquer campeão que seja, com relação ao Épico, com relação ali a um campeão raro, enfim, né? Então, isso é muito importante, pois um campeão, ele vai ser um campeão legal para todos vocês a partir do momento que vocês trabalham sobre aquele campeão, vocês acreditem naquele campeão de acordo com as habilidades e a forma que esse campeão pode trazer um recurso interessante em termos da conta de vocês, tá? Então, dependendo do caso ali, muito dos campeões referente a determinada habilidade, pode ser interessante para vocês trabalharem e com isso trazerem uma performance legal. E como vocês podem ver aqui, a Plarium tá trazendo aí logo esses campeões nas 10 vezes chances, né? São os campeões aí mestres em diminuição de velocidade, certo? E diminuição de velocidade, gente, convenhamos, esse tipo de malefício funciona muito bem ali por parte das hidras, né? E por que que eles estão trazendo esse evento de 10 vezes chance com relação a esses campeões que diminuem velocidade? Porque, pessoal, eles têm interesse que vocês consigam ter uma performance bacana, né, por parte das hidras, e uma coisa tá linkada referente ao coelhão que tá vindo aí por meio da fusão, tá? Então eles uniram uma coisa a outra, né? Então, trazendo esse evento aqui com relação a esses heróis que diminuem velocidade. É lógico, tem algum desses campeões aqui, ó, não é só por questão de diminuição de velocidade. Se a gente for analisar certinho, temos um grande campeão que é super bacana de ser montado para ter a sua participação na Hidra, que é o Nekmodar, né? E o que que ele tem aqui? Olha só, ele tem diminuição de velocidade, ele tem absorver, tá? Então ele tem aqui também aumento de velocidade, ele dá o boost ali, então ele ajuda também ao time poder movimentar rápido, né? Não só por parte desse campeão, né? Você sabe muito bem que nessas convocações aí, agora, né, nessas 10 vezes chances, eles colocaram a Lady Kimi, né? Lady Kimi essa eu tenho ela, né? Eu tenho os dois, né, gente? Eu tenho o Nekmo ali, mas eu tenho a Lady Kimi também, certo? Então, a gente vindo aqui no índice, né? Então, a Lady Kimi é essa daqui, ó. Muito boa, muito fantástica, certo? Com certeza eu devo trazer mais informações a respeito dessa campeã, né? Porque ela tem aqui, dentre os benefícios dela, aumento de precisão, aumento de velocidade, né? Mais a questão aqui de diminuição de velocidade também, diminuição de precisão, né? Então, cada campeão tem ali, dentro de suas habilidades únicas, né? E a Lady Kimi também acaba sendo uma delas, certo? Então, gente, novamente, né, como o foco está sendo principalmente referente a esses campeões e a forma que vocês vão ter em termos de performance da Hidra. A Hidra, gente, é uma batalha bem complicada. Mas digamos que, se a gente for analisar em termos da Hidra, para vocês terem um desempenho legal aqui na Hidra do normal como do difícil, não é lá tão complicado assim. A coisa começa a embaçar mais quando você vai pro brutal, pro pesadelo aqui, né? E por essa razão, né, eu fico feliz aí que o grande Sinister
né? Ele tá trazendo vídeos bacana para vocês terem uma performance legal em termos das hidras aqui, certo? E ali é um dos exemplos dos vídeos deles, um dos últimos vídeos deles, né? Que ele buscou aí, ele tem um novo recorde na hidra do pesadelo, mano, que é essa daqui, ó, a mais difícil, tá? A mais complicada dela. Então ele tem aqui um recorde bacana aqui, ó, tá? Na mais complicada dela, tá? Então isso é legal. E ele dá dicas totalmente favoráveis ali, né? Como exemplo aqui, eu vou citar um exemplo para vocês. Tem o Neko Motar, né? Eu tava comentando sobre o Neko Motar, mas temos aqui a questão de um artefato bacana que pode ser utilizado em termos da Hidra, né? Devido àquela Hidra que é possível vocês provocarem ela, certo? Aqui só tô dando uma pincelada em cima, tá, gente? Então aqui nos calabouços, se a gente for aqui farmar no Golem de Gelo, a gente tem a oportunidade de ter o set de Irritar, né? Então eu vou sair aqui da tela primeiro aqui de vocês. Esse set aqui, gente, ó. Então 4 peças, né? Um conjunto de 4 peças, 30% de chance de colocar o malefício de irritar por um turno. E esse artefato, na verdade, ele é um artefato muito forte. Muito forte para poder ajudar vocês em termos das hidras, em termos de performance, devido a essa hidra em específico, né? Fora a questão da hidra da trapaça ali. Você sabe muito bem, ela rouba ali benefício, aquela coisa toda, mas também tem ali dicas por parte dele, né? Que é possível passar por ela, né? Seja lá vocês tendo o poderoso Uco ou não, né? Porque o pessoal gosta muito de usar o poderoso Uco referente a essa Hidra, porque o poderoso Uco ele consegue tirar os benefícios ali, que no caso ela acaba roubando, digamos assim, né? Dos heróis de vocês. Então, gente, como eu já venho falado aí, né, nos meus vídeos, procurem ajudar a galera, pessoal que traz conteúdo para o jogo, conteúdo esse que é para somar. Então, gente, procurem aí curtir os vídeos, tá? Não só assistir por os vídeos, procurem curtir os vídeos. Não custa nada vocês seguirem no canal, é muito importante vocês seguirem no canal. Então, qualquer ajuda por parte de vocês vai ajudar todos nós, né, streamers aqui, a poder trazer mais conteúdo interessante, né? Então vocês vão ajudar muito bem, né, todos nós, certo? Então não custa nada vocês seguirem, né? Seja lá me seguir no meu canal, os vídeos que eu tenho trazido. É lógico, eu tô abrangendo outros jogos, né? Tô sendo convidado para participar de outros jogos, trazer conteúdo, aquela coisa toda, mas eu também, o meu foco principal aqui é o Raid Shadow Legends, pois tudo começou com Raid, vocês sabem muito bem, né? Tudo começou aqui com Raid. E eu tô aqui também para ajudar essa galera aí, o pessoal aí que tem feito vídeos, como no caso do Sinister, né, trazendo vídeos bacanas, né, para poder ajudar toda a comunidade brasileira, que é uma comunidade que fala português, né, enfim, a ter um desempenho bacana no jogo, certo? Então, gente, vamos lá, certo? Vamos lá, curte o canal dele, certo? Procurem seguir ele, né? Procurem me seguir aqui no meu canal também, não só assistir meus vídeos, tá? Então procurem curtir os vídeos, assistir, vocês podem deixar mensagem lá como apoio também, né? Isso ajuda demais, gente, ajuda demais, certo? Então toda ajuda por parte de vocês vai ser beneficente, certo? Então tá aqui meu vídeo, né? Eu tô aqui comentando, né? E outra, uma dica legal aqui pra vocês aí que vão jogar pelas hidras, em termos da preparação dos campeões de vocês, né? Então vamos falar aqui hidra do uma dica bem básica, que isso geralmente o próprio Sinistro ele passa pra galera, né? Então vocês vão jogar aqui na hidra, gente, na hidra básica aqui, ó, na normal, seja na difícil também, procurem ter campeões com velocidade e com dano legal, mas tem que ter velocidade acima de 200 pontos de velocidade, pelo menos ter ali campeões com 220 de velocidade. Campeões rápidos aqui na hidra vão ajudar muito vocês a ter uma performance super legal, super bacana, tá? É uma dica para vocês, tá? Então, trazendo campeões com velocidade legal, vocês vão ter uma performance muito boa, certo? Muito boa. Vocês vão chegar lá nos seus 20 milhões de dano, 30 milhões de dano, 40 milhões de dano e só vai subindo. Tá, velocidade implica muito, não só por parte ali de ter resistência, ter precisão nos campeões certos. Então, diminuição de velocidade, campeões que tragam ali aumento de medidor de turnos. Então, gente, procurem focar nisso. Procurem focar ali em ter na conta de vocês campeões que no qual consigam
ter uma ação mais rápida, né? Não é à toa que muitos aí, quando vão fazer o farm aqui nos calabouços, eles focam em ter o conjunto de velocidade, né? Seja lá conjunto de velocidade, mas seja também, não só por parte do conjunto de velocidade, mas também ter ali itens que possuam como subestatística velocidade, certo? Mas enfim, curta aí o meu canal, gente, tá aqui meu vídeo, é um vídeo rapidão, é um vídeo pra ajudar a galera, é um vídeo aí pra poder falar do Sinister. Conto aí sempre com a ajuda de vocês e vejo vocês no próximo vídeo, assim possível. Até a próxima, fui! Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.